Fala galera, tudo na bênção, tudo na paz? Espero que sim. Algo muito importante para você que está chegando, já ative o sininho, se inscreva e deixe o seu like, beleza? Ajuda a gente no canal a divulgar o trabalho. Para você que está chegando de novo, seja muito bem-vindo. Bom galera, hoje sem muita demora, sem muita enrolação, vamos passar mais uma aula aí da série Criando Grooves. Eu espero que seja proveitoso para vocês, que agregue alguma coisa, alguma ferramenta aí no teu groove. Com essas ideias que eu vou passar para vocês, e espero que você consiga colocar em prática isso, né? Você pegar essas ferramentas e colocar em qualquer groove que você for aplicar, claro, dentro do seu contexto, né? O groove de hoje a gente vai passar é um funk. Galera, para quem sempre me pergunta os equipamentos que eu estou usando aí, ó, eu tenho o link da loja aqui embaixo, visitem lá, tem muita coisa boa. Encordamentos Magma, Elixir, eu estou usando agora os fones da Mi Audio, o M6 Pro, ó, não sei se dá para vocês visualizarem aí, é um fone muito top, um fone incrível para retorno, excelente, estou apaixonado por esse fone, cliquem aqui embaixo nos links aí, conheça a loja, espero que vocês curtam, vamos lá pro groove, espero que vocês aprendam, deixa o feedback aí embaixo, comentário. Bom, então vamos lá gente. Primeira coisa, vocês comentem aí se vocês gostam mais desse formato, só aparecendo um instrumento, tá? Então, primeiro ponto, quando vai se criar um groove, o que que eu penso? Eu penso, primeiro eu pego a tonalidade, claro, é óbvio, lá tá em Ré menor com 7, né? Então você tem as notas lá da escala de Ré menor. Primeira coisa, saber a tonalidade, saber as notas que você vai poder usar e as de passagem. Beleza, segundo ponto, é algo muito legal, você saber explorar o timbre do seu instrumento. Então, por exemplo, nesse caso eu deixei cap braço e cap ponte aberto e o tone também, para dar esses arranhados, né? Para dar esses estralados também, ó. Beleza? Eu poderia ter usado assim também, ó. Fica um timbre mais vintage, né, ó. Mas eu preferi usar o estralado por conta da banda, para dar esse destaque no meio da banda, porque se eu deixasse ele fechado, ele ia sumir. Segunda dica é essa, tá? Saiba o que você tem em mãos. E outro ponto importante, você tem vários timbres aqui no seu próprio instrumento, você não precisa ter equalizador. Você tem vários aqui, então ó, aqui é um timbre, aqui é outro, ó. Ok? E aqui é outro, ó. Aqui já é mais lembrado pro Precision, né? Já lembra mais o Precision. Então, ó. Aqui você tem um, aqui você tem outro, aqui você tem outro, ó. Eu preferi usar mais perto aqui do cap do braço, pra dar essa... esse lance de estralado aí, né, ó. Beleza? Então é isso. Esse é um dos pontos aí das dicas. Vamos lá pro groove. O groove tá em Ré menor, conforme eu havia dito. Ó, tô até com bolha no dedo aqui já, ó, de tanta força que eu gosto de tocar assim na pegada. Vamos lá. O groove, Ré menor, ó. Beleza? Ó. Aí eu vou usar aqui Ré. E o Dó, que é a sétima, ó. Legal também, é importante vocês treinarem de uma forma devagar, tá? Começar bem. Aí vem do Sol, ó. As notas são fáceis aí, ó. Sol e passagem pro Lá, ó. Dó, Fá e Ré, beleza? Essa é a primeira parte. Comece lento, tá? Porque essa parte tem que ficar limpa. Ó. Tem esse lance aqui também, tá? Usando a mão direita, ó, no pizzicato. Estou fazendo nota morta, ó. Ok? Ó. Aí vem pro sol. Aí vem aqui pra baixo, ó, no ré. Essa é a segunda parte, né? Ré, sol, lá, fá, sol. Fá, ré, ok? Beleza? Aí você pode usar também os slides, né? Para dar esse sentido mais... E lembrem-se, pegada e swing para executar esse groove, tá? Aí eu deixei aí no vídeo algumas outras dicas aí. Você pode usar acordes, enfim, várias possibilidades você tem aí, algumas ferramentas. Espero que vocês tenham gostado aí, galera. Espero que tenha ajudado. Tô gravando rápido aí, para não ficar um vídeo muito longo, beleza? Deus abençoe. Tô aqui, tá, gente? Deus abençoe. Muita saúde e vamos que vamos. Opa, esqueci. Pera aí, ó. Tem um lance aqui que é legal também. Você usar esse swing aqui, ó. Treinando, claro, depois de saber todas as notas de execução, você treinar. Esse lance de swing, né?